São amigos e vizinhos que se unem para causar mudança positiva e duradoura em sua cidade e pelo mundo. O Rotary Club, o objetivo do Rotary é estimular e fomentar o ideal de servir. E as seguintes autoridades Rotárias de você. Estão presentes. Satisfação enorme rever o amigo, viu? E sou o lema do presidente do Rotary Internacional 2024-2025, Stephanie A. Uchik, a magia do Rotary, declara aberta a solenidade festiva de visita do governador Deca Silvestre e sua esposa Mari Silvestre ao Rotary Clube de Itaguajé. Declaro empossada a companheira Eunice Vasco, membro do Rotary Club de Itaguajé. Agradecer a presença hoje do nosso governador, da sua esposa, aqui na nossa humilde cidade de Itaguajé. Vamos lá, gente. Boa noite. Eu quero dizer para vocês que é a minha primeira reunião de Rotary aqui em Itaguajé. Mas eu já visitei esse município muitas vezes. Eu tenho um amigo, ele faleceu. Seis anos de clube, é praticamente um por resto por ano. E sou o lema do presidente da presidente do Rotary Internacional 2024-2025, Stephanie Uchik, a magia do Rotary, declaro encerrada a solenidade festiva de visita do governador ao Rotary Clube de Itaguajé.